Pela primeira vez na história da vida da Companhia Portugal, ou seja, 26 anos, e é no fundo o que estamos a celebrar este fim de semana, o 26º aniversário da Oriflame Portugal, nunca nós tínhamos, portanto, trazido a nossa convenção anual até ao Porto. Nós este ano temos que, mais do que nunca, conseguir ser capazes de fazer a diferença. E por isso mesmo, o tema de 2011 é exatamente Make That Change. Surpreendem, todos os anos eles inovam, fazem coisas completamente diferentes. As convenções são o coroar do ano de trabalho, do reconhecimento. Para a Oriflame em 2011 eu desejo muito reconhecimento. Eu fico feliz em saber que as pessoas saíram com esse brilho nos olhos, porque esse é um dos grandes objetivos da Oriflame. Nós até costumamos dizer, nós procuramos para a nossa atividade pessoas com um brilho nos olhos. Normalmente esse brilho nos olhos quer dizer, acima de tudo, não comoção ou emoção, quer dizer muito mais, quer dizer ambição, quer dizer que essas pessoas normalmente sonham, essas pessoas que têm esse brilho nos olhos normalmente sonham. Acho que todos os anos temos qualquer coisa diferente, tentamos sempre fazer algo que crie um bom ambiente junto das pessoas. Para aquilo que eu tenho falado com as pessoas, este ano conseguimos fazer a diferença e fazer jus ao tema do Faz a Diferença. Internamente, em termos de mecânica, diria que um grande ponto alto foi o próprio fecho da convenção e, claro, o nosso Carlos Abrantes, que está sempre em alta, não é?